O principal nome é o atacante Roberto Firmino, que está nos Reds desde 2015 e participou ativamente de todo o ciclo vitorioso de Klopp. A notícia foi divulgada pela ESPN em 3 de março. Todo o quarteto esteve presente no tripleto de 2019, quando os ingleses venceram a Liga dos Campeões, o Mundial de Clubes e a Supertaça Europeia. Depois, eles ainda ajudaram o Liverpool a encerrar sua seca de 30 anos na Premier League, conquistando o campeonato com 99 pontos na temporada 201-1920. Mais recentemente, os atletas ainda conquistaram os troféus Copa Liga Inglesa e Copa Inglaterra, ambas sobre o Chelsea. Os quatro jogadores deixarão nosso clube com nossa gratidão e total apreço pela contribuição que deixaram, escreveram os Reds. O clube informou ainda que Firmino, Milner, Keita e Chamberlain serão homenageados em Anfield neste sábado, na partida contra o Aston Villa, que será a última de todos na casa do time.